Olá, meninas e meninos. Para quem não me conhece, eu sou a Brenda Muniz. Você está no canal Sachelândia Laça. Seja muito bem-vindo. Aproveita, já se inscreve. Ativa aí o sininho das notificações para não perder nada, nada, nada que tem aqui nesse canal, gente. Todos os dias tem passo a passo novo, tem vídeo bacana aqui para vocês. E na aula de hoje nós vamos aprender a fazer esse lacinho cruzado. Basicão, super simples, mas ó, com fita texturizada da linha Delicatê da Arte Fitas, tá? E de uma forma muito simples de você fazer. O laço cruzado mais fácil do mundo, gente. Com certeza, tenho certeza que vocês vão adorar. Então, vem comigo. Então, vamos lá, meninas e meninos. Vamos fazer o laço cruzado, na minha opinião, o mais fácil do mundo, gente. Não tem como errar. Se você algum dia teve alguma dúvida em fazer o lacinho cruzado, você hoje não terá mais, suas dúvidas vão acabar. Eu já ensinei aqui no canal a fazer com o gabarito, lacinho cruzado, né, com esse gabarito aqui, de 10 centímetros. Já ensinei vocês até a fazer enrolado na mão, né, a fita enrolada na mão, muita gente teve dúvida. Mas eu ainda não trouxe para o canal essa maneira de fazer o laço cruzado. Eu tenho certeza que se você é iniciante, aliás, para quem é iniciante, esse vídeo é perfeito. Esse passo a passo é perfeito, você vai conseguir fazer. Vamos lá. Vamos fazer esse modelo lindo aqui. Olha que fofura. Lindo, não é? Eu estou trabalhando aqui com fita texturizada da linha Delicatê da Arte Fitas. Olha só. Usei esse rosa. Aqui, ó, usei o lilás para fazer esse aqui, que ficou também lindíssimo. E no vídeo, nessa videoaula, eu vou trabalhar com vocês com o tom de azul, tá? As fitas vocês encontram nas melhores lojas do Brasil, nos melhores sites também. É, para quem é do Rio de Janeiro, vocês vão encontrar na Feltricia. E para todo o Brasil, tem no site da Dalule também, tá? www.dalule.com.br. Vocês vão encontrar as fitas texturizadas da linha Delicatê da Arte Fitas. Vão encontrar também as lisas. Vão encontrar também as estampadas, as número 5, as texturizadas V, gorgurão V, T. Toda a linha Arte Fitas vocês vão encontrar lá na Dalule. Vamos lá? Para fazer esse lacinho, gente, ele é muito econômico. Dois pedaços com 22 centímetros da fita número 9. Como eu falei, tô usando essa da coleção Delicatê da Arte Fitas, tá? Dois pedacinhos só com 22 centímetros, só isso. E para fazer esse lacinho jeans aqui de cima, se você quiser, claro, um pedacinho da fita número 2, que é a de 10 milímetros, com 22 centímetros também. Tudo 22 centímetros, tá bom? Então, vamos lá? Pro passo a passo mais fácil que você viu hoje, gente. Olha só. Vou colocar uma fita sobre a outra, tá? Vou virar ela aqui do avesso, ó, e vou juntar as pontas, tá? Juntei aqui as pontinhas. Eu vou marcar o meio, posso marcar aqui com isqueiro, pra ficar mais fácil. Mas você, se não quiser, pode marcar só com o alfinete. Então, você vai colocar aqui no meio, ó. E vai espetar aqui, tá? Ó. Beleza? Tá marcadinho aqui. Eu vou virar o lado avesso da fita pra cima. E agora, vamos lá, olha só. A marcação do meio tá feita aqui com alfinete. O que que você vai fazer? Você vai pegar aqui o seu lado direito da fita que tá por cima, ó, a outra tá aqui. O lado direito vai trazer pra frente e vai passar aqui mais ou menos meio centímetro da marcação do meio, tá? Meio centímetro aqui, ó. Pronto. Como se fosse um gravatinha. Na verdade, é um gravatinha, tá? O lado esquerdo agora, vamos fazer a mesma coisa. Ó, trouxe pra frente, passei aproximadamente meio centímetro aqui do meio. Lembrando que o meio aqui tá marcado com alfinete para vocês poderem ver. Ó, passei aqui. Novamente, eu pego a minha fita que tá no lado direito, agora a fita que tá aqui embaixo, ó. E vou
passar também, ó, meio centímetro mais ou menos. Junta aqui, ó, tenta deixar ela aqui juntinha, tá? E agora, vou pegar o meu lado esquerdo e novamente trago, ó, pra frente. Mesma coisa. Verifico, vejo se aqui tá tudo certinho, se as fitas estão todas alinhadas, a gente dá uma arrumadinha aqui. Posso pegar aqui um biquinho de pato pra me facilitar, pra eu não perder aqui essa marcação, tá? Só pra ficar mesmo com a mão livre, tá, gente? Porque não é necessário esse bico de pato, não. Mas se você quiser deixar a mão mais livre, é melhor. Pronto, vou virar aqui pra frente, tá? Virei pra frente, eu vou ver aqui mais ou menos a marcação do meio. Não precisa ser milimetricamente, não precisa ser com a régua, nada disso, tá? Vou ver aqui mais ou menos, ó, o meio é aqui, mais ou menos, né, nessa distância aqui da fita. Com a agulha e a linha, eu venho aqui por cima, ó, eu não vou nem dar nó, tá? Dei um nozinho aqui na linha, ó, trouxe de cima pra baixo, agora eu vou voltar, ó, de baixo pra cima. Novamente de cima pra baixo, vou fazer isso umas duas, umas três, quatro vezes, tá? Subi aqui. Subi, não preciso dar nó, não preciso arrematar, nadinha. Eu só vou cortar, tá? Vou cortar e já vou dar o nozinho aqui na minha linha pra deixar pronto. Ó. Já posso soltar aqui o bico de pato, tá? E o alfinete. Que eu vou fazer agora? Eu vou vir aqui com minha mão ou com o dedo e vou puxar essa fita que tá aqui embaixo, ó, por dentro, pra cima. Um lado pra cima, outro lado pra baixo, ó. Pronto. Fizemos aqui um lacinho cruzado. Você puxa aqui mais ou menos, ó, deixa ele ainda aqui uma fita dentro aqui da outra, ó. Mas veja mais ou menos a distância que tem aqui pra cá, tá? Se você quer o lacinho mais pra dentro, se você quer o lacinho mais pra fora. Eu gosto dele mais ou menos aqui na metade da fita, ó. Assim. Gosto dele muito pra fora, não, pra quando eu alinhavar ele continuar assim pra dentro, tá vendo? Então, eu deixo ele, ó, mais ou menos, eu coloco o dedo aqui, ó, e sinto a fita que tá embaixo. Então, se ela tá mais ou menos aqui na metade, pra mim já tá bom, tá? Pronto. Vou pegar novamente aqui minha agulha e vou ver aqui onde está o meio, ó. O meio, agora, ele é exatamente onde tem o cruzamento aqui das fitas, ó. Aqui. Esse encontro aqui. Então, eu vou colocar aqui meu alfinete, ó. Vou prender. Tá? E vou alinhavar agora. Vou dar seis pontos. Lembrando que eu vou alinhavar aqui no alfinete, que é a minha marcação. Então, eu venho por cima, ó. Aqui é o meio, então, eu vou dar seis pontos. Três até aqui, a marcação do meio, que é onde tá essa, esse pontinho aqui com a linha. E três depois, tá? Então, ó. Um. Dois. Três, tá? Mais um. Dois. E três. Pronto. Total de seis, tá? Já posso soltar aqui meu alfinete. Vou apenas, ó, franzir. Franzir aqui. Dou umas duas, três voltinhas aqui com a linha no meio. E vou arrematar aqui atrás, tá? Pronto, ó. Dei aqui um nozinho. Olha aqui, nosso lacinho cruzado mais fácil do mundo. Pronto aqui. Tá? Perfeitinho. Deixa eu só ir trocando a linha aqui. Agora, nós vamos fazer o lacinho jean de cima, pra quem quiser aprender também, tá? Gente, lembrando que, ó, sou muito feliz, quero contar pra vocês que, finalmente, depois de muito tempo desenvolvendo, trabalhando, eu lancei o meu curso de tiaras de luxo. É um curso do iniciante até o avançado, tá? O link tá aí na descrição do vídeo para vocês. Vocês vão aprender várias técnicas de tiaras, tiaras para iniciantes, tiaras de bebê, headband,
tiaras bordadas, muita coisa bacana. Vale a pena pelo menos acessar o link para ver o conteúdo, tá bom? Vamos lá. Aqui, gente, é o seguinte, é um pedaço com 22 centímetros também. Então, eu vou juntar as pontas, ó. E vou marcar o meio também com alfinete. Daqui da ponta pra dentro da fita, eu vou marcar 4 centímetros, tá? 4 centímetros aqui, ó, eu vou marcar. E a mesma coisa eu vou fazer do outro lado. Da ponta da fita pro meio, eu marco 4 centímetros, tá? Ó. Oh, cadê minha agulha aqui? Quatro centímetros, tá bom? Desculpa, gente, teve um barulho aqui, eu fui prestar atenção no que era. Vamos lá. Então, olha só. Tô com a minha fita aqui, eu vou cruzar essas pontas, ó. Desse jeito, vou trazer, ó, minha fita tá aqui, eu dobro pra frente, ó. As duas pontas, tá? Eu vou cruzar aqui essas fitas, desse jeito. E o alfinete é o seguinte, o alfinete, quando a gente cruza aqui, ó, a gente vai passar por essa fita. Então, a minha ponta que vem do lado direito vai passar pela ponta do lado esquerdo e vice-versa. Esse alfinete que tá aqui do meu lado direito, ele tem que ficar aqui, ó. Na parte de baixo, aqui, dessa outra ponta. Não na parte de cima, que é aqui. Aqui na parte de baixo, tá? Então, ó. E a mesma coisa, o que vem da outra ponta. O que vem aqui do lado esquerdo pro direito, ó, também tem que ficar embaixo dessa aqui. Parece complicado falando assim, mas nada mais é do que o cruzamento das fitas, mas o alfinete vai ficar aqui na parte de baixo desse cruzamento. E não aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. E não aqui, em cima, tá vendo? Da fita. Ele vai ficar embaixo. Tá? É só isso. Dos dois lados, tá bom? Então, se a fita tá aqui, o alfinete tem que estar embaixo. Se a fita tá aqui, o alfinete tem que estar aqui embaixo. Tá bom? Fez esse cruzamento aqui, é esse meinho aqui, ó. Essa pontinha aqui, esse meio. Eu vou segurar aqui firme, eu vou levar até o alfinete lá também. O alfinete que tá aqui no meio. Tá? Ó. Trouxe aqui. Trouxe e segurei. E agora eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz ali no lacinho cruzado. Não tem problema tá assim tortinho, porque tá por causa do alfinete que tá assim, tá? Então, vem aqui, ó, mais ou menos aqui no meio, mesma coisa. E vem, ó, fazendo a mesma coisa que a gente fez no laço cruzado. De cima pra baixo, de baixo pra cima. De cima para baixo, de baixo para cima. Pelo mesmo motivo, pra gente não perder aqui a marcação e ficar com a mão livre, tá? Posso soltar aqui todos esses alfinetes, não preciso mais deles, ó. E aqui, tá vendo que o laço, ele tá todo excomungado, tadinho? Aqui, ó, a gente vai arrumar. Por isso que eu não dou o nó, não faço o arremate, tá? Porque vai me possibilitar, ó... arrumar aqui o laço. Se eu quero as pontas mais abertinhas assim, se eu quero a ponta mais fechadinha, dá uma arrumadinha aqui, tá? Então, geralmente, eu coloco a pontinha mais aberta, porque eu vou ter que passar aqui a fita pra fazer o acabamento, tá? Então, ó, eu deixo assim, ó, como ele já tá arrumadinho, tá? Pego aqui meu lacinho cruzado. Com a cola quente, eu venho aqui no meio, ó. Peraí, eu tô com uma pistola reserva, gente, porque a minha ontem explodiu. Aí eu pedi na da Lula e tô esperando chegar. Ó, passei aqui a cola quente, venho com meu lacinho jeans e vou colocar em cima, tá? Costurinha aqui, ó, meinho com meinho, tá bom? E aqui eu já, ó, organizo o meu laço. Pra ele ficar arrumadinho, tá? Pronto, ó. Assim. Aqui atrás eu já colo o bico de pato. Tô usando o bico de pato de 5,5, já deixei ele forradinho com a fita de gorgurão. A fita de gorgurão,
em todos os lacinhos, em todas as cores aqui que eu fiz, eu forrei com a fita da a fita número 2, o bico de pato, eu forrei da mesma cor do laço. Então, ó, esse aqui eu forrei com azul, esse aqui eu forrei com lilás, esse aqui eu forrei com rosa, tá? Coloquei aqui. E venho aqui com a fita jeans para fazer o acabamento ali do meio. Então, ó, vou colocar aqui um pouquinho, cola quente. Esse é bem econômico, né? Usamos de fita número 9, da fita texturizada, apenas 44 centímetros, tá? E da fita número 2, apenas 22 centímetros. Então, com 1 metro, vocês vão fazer um par, tá? Que vai dar 88 centímetros da fita número 9 e ainda sobra, gente. Então, é muito econômico. O pessoal aí que compra fita por metro, né? Não compra rolo. Olha que economia, tá? Muito em conta, muito mesmo. Eu só dei uma voltinha, né? Porque a fita jeans não precisou dar 2 voltas, não. Fiz o acabamento aqui fazendo apenas uma voltinha. Aqui eu vou selar. E vou passar cola quente aqui pra poder fechar a fita aqui no bico de pato, ó. Tá? Volto aqui pra frente, ó. Organizo o laço, organizo aqui tudinho. Pronto. Tá? Aqui eu vou cortar as pontas, ó. Então, eu venho do meio de dentro, ó, pra fora, ó, na diagonal, de um lado e do outro, ó. Você vê se tá mais ou menos aqui do mesmo tamanho. Vou cortar, ó, já cortei, vou selar aqui essas pontas. Pronto, seladinha já. E no meio, pra ficar ainda mais fofinho, mais bonitinho, eu coloquei um aplique de coração. Desses que são fofinhos, sabe, ó. No lilás eu coloquei um rosinha. No rosinha eu coloquei um branquinho. E aqui eu coloquei, vou colocar um amarelinho. Pra poder dar um contraste aqui, já que aqui ficou jeans claro com jeans, com a fita azul, né? Eu poderia até colocar aqui a fita jeans mais escura, mas eu quis manter um padrão e resolvi, então, trocar somente a cor do aplique pra poder chamar um pouquinho mais de atenção, contrastar, tá? Eu acho que fica legal. Então, são esses que tem um feltrinho atrás, um tecidinho, tá vendo? É esse aplique, tá? Esse aqui, ó. Você encontra com facilidade em armarinhos, tá? Lojas de material para artesanato, de laço e tal, mas esse aqui também é da Dalule. Passei um pouquinho de cola quente só aqui, não precisa muito, porque esse material ele adere muito bem com a cola quente, tá? Ó. E pronto, tô tirando aqui o excesso da cola. E pronto. Estão prontos aqui os nossos lacinhos cruzados, rápidos de fazer. Para quem trabalha com atacado, é excelente esse laço no catálogo de vocês, porque ele é muito prático, gasta muito pouco, o lucro dele é bom, tá? E o custo dele é quase nenhum, né? Bem pouquinho, tá? É isso, meu povo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já deixa aí o joinha de vocês. Deixa um comentário, me diz qual cor você gostou mais. Se você gostou mais do azul, se você gostou mais do rosa, ou se você gostou mais do lilás, eu quero saber a sua opinião. Aproveita, se você não é inscrito aqui no canal, se inscreve, ativa o sininho das notificações para não perder nada. Temos vídeos diariamente aqui no canal, passo a passo, sempre de qualidade aqui para vocês, tá bom? Um beijo, meus amores. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.